Salve galera, bem-vindos ao 36º episódio de Quarentena Craft. Como vocês? Espero que estejam indo bem. Eu tenho umas notícias imensas pra dar nesse episódio aqui. O MC Eternal Light finalmente atualizou, galera. Pra versão 1.3.7. A gente tava na 1.3.5, então teve duas atualizações. Inclusive foi dia 10 de outubro a atualização. Eu morguei e não atualizei mais cedo, né? Foi muito burrão. Por que tinha uma sapling aqui? Não faço a menor ideia. Mas o que interessa é que adicionaram coisa pra caralho. Mas eu percebi uma coisa, cara. Eu pensei assim, vou atualizar, né? Adicionaram mais mods, da hora. Vai ficar um pouco mais pesado, né? Interessante, não é mesmo? Interessante. Ainda mais contando que eu tenho muitos mods adicionados, né? Eu já acho que eu adicionei 18 mods a mais nesse modpack. Incluindo Towncraft, incluindo Battle Towers. Vários mods que não estão no Light, mas estão no normal. Então meio que transformei o Light no MC Eterno normal, aos poucos, tá ligado? E... caralho, tá com muito lag. Mas aí, o que que acontece? O que acontece? Eu pensei, por que não? Então, já que a gente transformou o MC Eternal Light no MC Eternal, por que a gente não tentar mudar pro MC Eternal normal a partir de agora? Que tal? Que tal? E foi exatamente isso que eu fiz. E como, como tá dando pra ver, tá dando um lagzinho meio miserável, hein? 20 FPS, 19, 22... Meio bosta, hein? Vamos pra Twilight Forge dar uma olhada, ver se muda alguma coisa. O negócio é comer quibos... Não, o negócio é que... Esse dano que eu tomei... Eita porra, tem um Piper aqui, matei. Na Twilight dá menos lag, parece. Olha que música legal. Música gostosa que eu tô tocando. Mas então, o que eu fiz, basicamente, foi, ao invés de simplesmente atualizar o MC Eternal Light pro 1.3.7, eu... baixei o MC Eternal normal dessa vez e passei o mundo pra cá. Existem algumas incompatibilidades? Existem. E stand waypoint aqui? Estranho, hein? As incompatibilidades são: não tem mais o mod de Gravestones, tá ligado? Ele chamava alguma coisa Tombstone. Agora ele foi trocado pelo Tomb Many Graves, tá ligado? Então, mudou bastante como é que funciona as graves, né? Tem isso. Tem uns waypoints estranhos aqui, hein? As das, a árvore gigante é ser de chavado. E o que, que é esse as das das? Eu não sei. Ah, acho que é pra eu terminar de quebrar essa árvore. Vou fazer isso enquanto eu falo pra vocês as novidades. Então, aí eu troquei pra MC Eternal normal. Então, nós não estamos mais na versão lá, estamos na versão normal. O que é da hora, porque tem mais mods. Então, tem umas coisinhas bem da hora que não tinha antes. Por exemplo... não tinha Nuclear Craft, agora nós temos Nuclear Craft, então dá pra fazer uns reatores mais bem cabulosos, tá ligado? Antes dava pra fazer reatores somente com mecanismo, acho que era o único mod que tinha isso. Mas agora a gente tem a opção do Nuclear Craft também, que música da hora, velho, no Twilight, muito da hora. Muito da hora mesmo. Então a gente tem o Nuclear Craft, a gente tem vários outros mods também, cara. Por exemplo, a gente tem o Build Craft, mano, a gente não tinha Build Craft antes. Olha só, Build Craft. Famoso, esse mod das antigas, hein, quem lembra? Acho que na primeira série de mod Minecraft com mods que eu fiz, eu já usava ele. Ele é aquele que tem petróleo, tá ligado? Tem aquelas engines, foram as primeiras engines relacionadas com mods. Ele tem uns logic gates bem daorinhas, tá ligado? Bem daorinhas mesmo. É bem doido. Ele também tem um sistema de... dá pra você fazer petróleo com ele também, tá ligado? Só que eu acho que ele... eles são no Lord Dictionary? Não tão, parece, hein? Tudo bem. Mas ele também tem o próprio petróleo, ele também tem as próprias engines, ele tem a própria bedrock por algum motivo. Ah não, isso aqui deve ser usado na geração do mundo. Então a gente tem o Buildcraft, a gente tem vários outros mods que eu tô com preguiça de dar uma olhada agora quais são, tá ligado? Então, acho que eu não vou listar todos não. Mas, qual que é a treta? A gente tá com bastante lag. Só que eu abri um modpack aqui pra testar só. Deixa eu começar a gravar um vídeo, né? Mas tem várias coisas faltando. Eu não coloquei Optifine, então eu tô sem Optifine testando como é que tá. E parece que tá uma bosta, então acho que eu vou ter que ser obrigado a instalar Optifine, infelizmente. Outras tretas. Eu tô sem vários Java arguments que melhoram a performance, então vou ter que abrir de novo já já com esses argumentos do Java pra melhorar a performance. Mas é a vida, né, velho? É a vida, eu acho. E qual que é a treta? A treta é que mudou muito as quests. Tem isso também, olha só. Se a gente vir na introdução, vocês vão ver que mudou pra caralho. Tiraram muitas quests, então eu fiz muitas quests inutilmente nos últimos dois episódios. E também tem outras quests que eu vou ter que refazer. Por exemplo, essa starting quest eu tenho que... tem novos rewards em algumas quests. Olha só, tem a quest Nether Star, acho que não, antes não te dava o Torch Launcher.
A quest do The Beneath não te dava esse black market, eu acho. A quest desse companheiro nosso, né? Não dava esse Maple Syrup Pancakes, esse nosso companheiro Scarecrow, tá ligado? Então tem mais coisa pra pegar, olha. O bestiário não dava isso aqui. Então vou pegar as coisas aqui, o do Dragon Eggs, ó, dá um bloco de diamante e um Pile of Gold agora também. O Clipboard dá um loot randômico. E o Nature's Compass também dá um loot randômico. Então a gente, quando eles adicionam novas recompensas, a gente pode pegar elas, que é legal. E outra coisa da hora de ter mudado pro MC Eterno normal é que a gente vai ter muito mais atualizações frequentes, tá ligado? Muito mais. É... 3 Rotten Egg? Por que que ele tá azulzinho? Isso aqui é repetível, será? Não sei. Então é, tem muitas quests diferentes. Vamos pegar aqui as nossas recompensas, né? Olha só, da ratoeira agora tem um Garbage Pile. Porque é da hora, dá pra gente spawnar ratos com ele, faz sentido. O Lightning Rod Projector agora dá um Loot Reward. Eita porra, sem querer eu abri o console do Multi-MC aqui. Então temos isso também, o que mais? Acabou aqui, temos dos bosses, matar o dragão agora também dá um Black Market Container. A gente já vai abrir, então falta Exploration, daorinha. Sleeping Bag, nice. Mas uma coisa muito da hora que adicionaram é mods de exploração do espaço. Então agora a gente tem como ir pra lua, galera. E olha que da hora, é essa primeira aba que tem isso, né? Que tem sub-abas, é muito legal. Tem a aba do Space Exploration, que é pra explorar o espaço, né? Aí tem a aba da lua, que é o único planeta que tem até agora. É a lua. É, quer dizer, o único planeta que existe, né, na vida real. É a lua, beleza? É, inclusive tem umas coisas... What? What's the fucks? Tem coisas de ratos na lua, que é da hora. É, só que também tem os planetas que não existem na vida real, né? Por exemplo, Erebus, quer dizer, que é um novo mod que foi adicionado nessa versão 1.3.7. Tanto do Light quanto do normal foram adicionadas essas coisas, beleza? Foi update de Halloween. Tem a Aurorian também, uma nova dimensão. Atum, ou Atum, não sei que diabo é isso. E também Primordium, eu acho que já tem a... Não sei se tem um mod, né? Realmente não sei, deixa eu ver se esse item existe, né? Epa, Dread Charge, é do Ice and Fire. Então talvez não tenha esse mod ainda, Primordium, é, acho que não tem não, hein? Tem Primitive Mobs, esse é um outro mod novo adicionado. Tem uns mobs diferentes, que vocês já vão ver logo logo. Mas tem bastante mob novo pra gente dar uma bizoiada, tá ligado? Então é, velho, tem bastante novidade, galera. Atualização, tá ligado? E além de atualização, uma putada de uma mudança, né? Que foi sair do Light pra ir pro normal. Então a gente vai ter updates mais frequentes, que é daorinha. O que é bem daorinha. Um outro mod que não tinha no Light, que agora temos, é um chamado, meus amigos, chamado Between Lands. É uma dimensão bem caralhudinha. Vocês vão gostar, se pá, velho. Ó, o bom é que eu não perdi nada, parece. Perfeitamente compatível o mundo do Light com o normal. Beleza? Não perfeitamente, né? Porque falta Tombstones, por exemplo. Parece que faltou várias coisas do Bewitchment também, mas graças a Deus eu não avancei quase nada com o Bewitchment pra isso ser relevante. E além disso, os itens do Bewitchment estão todos aqui, ó. Inclusive tem um minuto que não é pra estar aqui. É, mas é, pelo menos quando eu abri o mundo, né? Ele me avisou que tinha coisa do Bewitchment faltando. Não sei qual a relevância disso, mas me falaram que it's a thing, tá ligado? Então é isso. Eu acho que eu vou reabrir um modpack aqui com o Optifine. Porque tá uma merda, a performance tá tipo 27 FPS, 25 FPS, sendo que eu tô com distância de 8 chunks, sendo que antes eu tava com 12, tá ligado? Eu tava com 12 chunks de boaça, e eu ainda tô também com os multilight no mínimo e com graphics no fast, tá ligado? Sendo que antes eu tava um pouco melhor que isso, tá ligado? Tás ligado? Se eu ligar o V5, será que melhora, piora? É, agora que eu aumentei o distance, tá pior ainda, 23, 19 FPS, pois é, então vou ter que abrir com o Optifine, infelizmente, eu sei que isso dá alguns bugs gráficos, interfere com alguns mods, mas vai ter que ser, né? E também vou colocar aqueles argumentos de Java supimpas pra melhorar a performance. O que é isso aqui? Lizard, do Bewitchment, nunca nem vi, cara. Então é isso aí, já volto rapidinho, beleza? Salve, galera, tô de volta aqui, Optifine instalado, tudo configurado, e tá meio merda ainda. 28 FPS, 14 FPS quando eu olho pra essa floresta complexa. Mas caralho, mas nada, tá uma merda, velho. Não sei o que dizer não, mano. Deixa eu colocar os gráficos no fast rapidinho. Ai meu cu. 31 FPS, 27. É, tá mais ou menos. O que é isso aqui? Limewood do Forest. Por que que ainda tá no fence essas árvores?
Que esquisito, hein? Eu acho que fica aqui. Trees default. Ah, tá. Ok. Tem que deixar as trees no default. Oh, melhorou muito na floresta agora. Tá bom, eu acho que... acho que vai ser assim que a gente vai ter que rolar por enquanto, velho. Depois eu tento outras coisas. Eu coloquei vários comandos do Java também, pra diminuir o lag. Não sei se eles estão funcionando, tem que testar outros comandos alternativos. Parece que tá uma bosta, pra ser bem sincero, cara. Será que eu fiz merda, mano? Será que meu PC não é bom bastante pro MC Eterno normal? E eu vou ter que ficar no light? Bruh. Talvez. Mas bom, continuando aqui. As quests mudaram bastante. Tem algumas coisas que a gente vai precisar dar uma bisoiada novamente. Por exemplo, vocês podem perceber que tem, olha só, tem uma quest do Malicious Doors, por exemplo, que antes não tinha esse mod no Light, então o jogo não tinha quest sobre também, né, obviamente. Por que não foi? Tem uma Door Factory no inventário, caralho. Acabei de pegar uma Door Factory, por que que não tá dando? I don't know. Será que eu tenho que craftar outra por algum motivo? Talvez. Vamos fazer então, Rapidex. Só pra testar, né? Só pra bizoiar. Chimba. Foi. Por algum motivo, essas duas Door Factories não são iguais pro... Oh, pera. Essa aqui tá virada pra direita. Ó. Essa aqui tá virada pra esquerda. Que belo bug. Gráfico é esse, meu Deus. Não tem textura os bagulhos, simplesmente. Bruh. Aí é foda, hein, boy. Aí é foda. Será que é o Fast Render, ligado? Porque aqui fala que o Fast Render pode conflitar com alguns mods. Desliguei. Se pá, não. Se pá, é só Optifine, velho. Que faz essa bosta. Ah, olha só. Agora viraram a mesa do Door Factory. How interessante, não é mesmo? How interessante. Beleza. Então, é. Tem essa quest nova, muito que a gente já tinha, mas aquele não existia no Light antes. A Spectre Key. O que é isso aqui? Ah, não, isso aqui é Basic Automatic Mob Farm. Ah. Ué, por que que não tá completa? Ah, falta Zombie Brain. Da hora. Então, eu vou fazer aqui as quests. Tem a da cozinha também, que tem que refazer. Não sei o que aconteceu, mas a gente tem que refazer, tá ligado? Se tu bizoiar aqui, ó, tu vai ver que... Cadê? Não sei. Acho que tá na... Acho que eles separaram e colocaram aqui em... cadê o bagulho de culinária? Aqui, ó. No Farming and Agriculture. Então agora ele não tá mais em introdução, o bagulho de cozinha. Então beleza, foda-se. Tem que refazer esses aqui do Scythclaw também. Então vou fazer aqui rapidão e já volto, beleza? Beleza. Caralho, galera. Olhem para o meu FPS ali em cima. Apenas olhem. 81 FPS. 85. E tá no fence os gráficos, rapaz. Caralho, Epix, o que a foda você fez? Acabou de comprar um novo PC, boy? Tá bonado, tá? Não, meus amigos, nada disso. O que aconteceu foi que eu simplesmente... Agora baixou, né? Aumentei demais, eu acho, o render distance. Vamos deixar 10, que tá mais que demais. Tá no mínimo aqui, acho que tá de boas. O que aconteceu? O que eu fiz? Eu simplesmente fui no gerenciador de tarefas e coloquei para ficar no máximo de prioridade Minecraft. Que interessante, não é mesmo? Que interessante. Agora estamos com FPS muito melhor, mas muito melhor. Eu, porra, no 10 ficou um pouco pior. Eu tava gostando de estar 80 FPS, mas tudo bem. Tudo bem. Se tá mais que 40, eu tô mais que satisfeito. Sinceramente, eu acho que quando tava no V5, tava melhor, velho. Parece que fica mais estável. Bom, então, voltando pra onde eu tava antes, olha o que a gente tem. Várias quests, cara, várias. Completei o máximo que dava aqui. Tem essa aqui, que é só dar um chequezinho, que explica o que acontece se você morrer. Se você perder seu dinheiro, você só dá barra pay, seu nome 1, vai recarregar o dinheiro, beleza? É um bug isso, eles estão avisando. Tinha que pegar 8 carnes aqui de novo, pra poder ficar completo aqui, apesar de que eu não reganho os rewards do Dog Tennis. Tem o Nuclear Craft agora, esse mod, então ele adiciona alguns itens, então ele tem quests, tem esse Glowing Mushroom. Tem que fazer isso aqui também, Radiation Scrubber, mas é meio complexo, tem que avançar nesse mod. Tem tudo a ver com energia nuclear e radiação, né? Então vai ficar pra depois isso. Vamos pegar nossos rewards aqui. Apenas. Deixa eu ligar o meu magnético, né, velho? O meu imã.
porque senão vai cair os itens e eles vão me seguir, né? Continuando, temos um novo mod de backpacks também que não tinha antes. Então craftei aqui, bem daorinha. Tem que fazer tanned leather, que é bound leather, esquentado. Depois temos um storage bag. Não entendi o que ele faz exatamente. Vamos dar uma olhada, né? Porque eu craftei. Aí tem stacks zero, hit deposit mode. Vai ver ele guarda quantidade grande de stacks de itens. Ah, é do mod Cyclic, outro mod que foi adicionado. Ele adiciona muitas coisas legais, é tipo um extra utility da vida, tá ligado? Adiciona várias coisas sortidas que não tinha antes. Que é bem daorinha, boy. Inclusive vários arrows. Interessante. Então olha só, isso aqui é uma bag, que pode mudar de cor. Isso é muito bom, cara. Isso é muito da hora, seria muito, muito legal pro early game. Porque é até de boa craft, tá ligado? É até de boa. Agora que eu já tenho essa aqui, né? Cara, pera, parece que cabe mais aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cabe 77 itens aqui. Sendo que aqui cabe 9 vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 vezes 8 dá 56. Caralho, cabe mais itens aqui, mano. Dá pra fazer upgrade nisso? Não dá pra encantar, parece. Caralho, cara. Isso é muito bom. Eu gostei esse pavo. Eu vou parar de usar esse aqui. Vou começar a usar aquele ali. Gostei, rapaz. Gostei. Pegar o bagulho aqui. Cadê essa porra, moleque? Eu já peguei. Que mais? Temos um Rusty Hat, que é do Malice's Doors. Nunca fiz esse item. Temos umas luzes de Natal muito daorinhas, que é feito com um mod, que adiciona uns bagulhos de Fairy Lights. Acho que é um mod só de adicionar luzes diferentes. Olha que legal, cara. Tem luzes de flor, tem luzes de orb, tem luzes de aqueles balões de papel japoneses. Que da hora, cara. Isso vai ser massa pra decorar nossa sala de magia. Vai ser massa. Muito bom, gostei. E aí eu fiz aqui um Hanging Light, cara. Que é basicamente uma luzinha bem natalina, velho. Faz sentido, a gente tá chegando em dezembro, né, mano? A gente tá chegando em dezembro, então, ó. Jingle. Que da hora, caralho! Mano! Isso é mó da hora, velho! Jingle Brells! Acabou meu Terel Telltales, velho! Porque eu não consigo pôr aqui? Ah, tá. Que lindo, caralho! Gostei, mano! Que foda, velho! Só achei feio que fica unknown no tipo de bloco. Eu posso quebrar no meio? Eu posso. Não queria que fosse possível isso. Mas tudo bem. Eu gostei, cara. Decoração do caralho, mano. Natalino e festivo, boys. Natalino e festivo. Eu vou te dizer que eu gostei, velho. Eu vou te dizer que eu gostei, cara. Daorinha, mano. Temos mais coisas de decoração, então, parece. Que é bem bom. Pera, esse lugar não faz muito sentido. Melhor colocar nessas paredes aqui, ó. Que faz mais... Ah, ele fica... Faz sentido. Eu coloquei aqui assim. Coloquei, beleza. Da hora, mano. Muito da hora. Vou até pôr na minha cozinha também. Cozinho. Essa parede tá muito vazia, né? Vamos pôr aqui. Opa, aqui. Ah, e ele faz luz também, olha só. Não é inútil, ele faz luz. Caralho, eu gostei muito desse mod, mano. Já tô curtindo. Temos adições bem da hora. Temos um Step Ladder, que é do mod Fairy Lights também. Mais uma adição dele, vamos ver como é que funciona isso aqui. Oh, que doido, mano. Oh, isso é massa, cara. Como é que eu quebro essa porra? Bruh. Ah, tem que bater várias vezes, eu acho. Cara, eu gostei disso. Dá até pra usar como decoração, tipo... Tá ligado? Pra encher a sala, pra ter mais coisa. Gostei, velho. Daorex, bem daorex. Continuando aqui. Temos muitas coisas pra descobrir, né, boys? Muitas coisas pra descobrir. Temos as coisas do Nether, né? Diamond Pickaxe Obsidian já tinha essas coisas. É que antes não tinha nenhuma quest pra coisas do Nether. Aí você quer de visitar o Nether, de fato, né? Temos uma estatuazão do Capiroto aqui, hein? Cabuloso. Aí tem de Nether Quartz, né?
Que coisa estranha. Um bucket de Molten Demon, não sei o que lá. Hidden Lights, tinha feito. Molten Meat, dropa daqueles bichos do Nether, já tinha pegado. Tem esses 8 sopas do Nether. Tem que fazer um Molten Frying Pan pra fazer isso. E é uma comida nova, então já vou comer, inclusive. Que é bem legal. The Mad Batter. Temos que pegar 32 Soul Sand, tenho bastante, bem mais que isso, né? E é isso aí, o que mais? Tem mais alguma coisa faltando aqui pra pegar? O que? Ah, esse aqui é no topo, ó. Temos Soul Stone. Hã? Eu não fiz uma Soul... Eu fiz Soul Stone? Eu nem vi. Eu juro que eu tinha olhado e tinha decidido não fazer. What the fucks? Ó, temos um bacon. Ah, uai, eu acabei fazendo. Ah, pera, eu acho que dropou. Porque, ó, eu pensei, ah, vou fazer, mas eu olhei e falei, nossa, preciso do Nether Star, meio não poggers isso aqui, tá ligado? Deixa pra depois, mas eu acho que dropou agora. Eu tô achando que dropou, porque eu não lembro de ter feito isso, pra ser bem sincero contigo. Qual que é os usos disso? Aparentemente, opa, pera, tem uma explicação aqui. Um item de único uso que salva você da morte, parecido com um totem de vida eterna, né? Undying, acho que pode ser traduzido assim, só que sem os efeitos. Não tem que ser segurada na sua hotbar, só no seu inventário. Quando ela funciona, você volta com 3 corações, alguns efeitos de poção positivos e 10 minutos de má sorte e weakness 2. Interessante. Interessante, acho que eu vou pôr na minha bag, cara. Pra quando eu tiver uma situação tensa, eu ponho no meu inventário, tá ligado? Quando eu for visitar algum lugar esquisito, tá ligado? E essa backpack aqui, vamos dar uma olhada nela, aliás, né? Eu não olhei. Jesus, quanta coisa. O que eu posso guardar aqui? Põe as coisas na cozinha também. Cozinha. Tem essas maçãzinhas dos memes. Malice's Doors. Vem pra cá. É, vamos ver essa backpack, qual que é o tamanho dela. Chimba na maracutinga. Pequenininha, hein, boy? Pequenininha. Mas, do not shift click. Por quê? Warning, do not shift plus click place into the world. Por quê? O que acontece? Quando eu faço isso, ele dá um nome pra bolsa, parece. Que daorinha. Mochilão. Tier 0, parece que dá pra... Opa, então, vamos ver. É do mod Improved Backpacks. Improved Backpacker. Esse episódio tá sendo meio idiota, eu acho, né? Eu peço perdão a vocês. Ah, tem uns upgrades, olha só. Temos vários níveis de upgrades. Então a gente fazê-los. Um blank upgrade a gente precisa primeiro. Ah, a gente pode fazer direto o diamante? Ou será que precisa do anterior? Vamos fazer direto do diamante, né? Só pra ver. Ah, precisa de mais tend ladder, tem isso. E eu estou sem, vou fazer aqui então. Ok, galera. Blank upgrade feito. Agora vamos fazer o diamond upgrade diretão. Vamos ver se ele necessita, né? Olha, era uma quest, aliás. Doido, como que a gente faz esse upgrade? A gente põe aqui? Não sei. A gente clica com o botão direito? I don't know. Sneak right click on block to place. Estranho. Parece que eles desabilitaram. Porque parece que tinha um problema. Warning, do not shift click place into the world. É, eu espero que seja desabilitado. Eu espero que, porque isso tem cara de que bugaria, né? Não, parece que não é assim que funciona, não. Se pá é assim, e se pá precisa dos upgrades anteriores, hein? Vamos testar. Fazer o de wood. Fazer só o de wood por enquanto, só pra testar, né, boy? Tá, beleza. Temos aqui. Olha, não é que é assim mesmo? Ele precisa de todos os anteriores, então. Cada um adiciona uma linha? Será? Então tinha 2, 3. Então 4, 5, 6, 7. 7 vezes 9. É menos que essa aqui ainda, hein? Mas pode ser que adicione mais que uma linha por vez, vamos ver. Ok, galera, upando, ó. De pedra, de iron. Agora de ouro. E de diamondo. Vamos ver qual é o tamanho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pois é, então, essa mochila é pior do que essa mochila, que é pior do que essa mochila. Que não faz muito sentido, porque essa aqui é bem mais barata. Tanto do que essa, e mais barata ainda do que essa, porque essa aqui precisa de signal, lembra? Eu ainda encantei com um holding 4. Mas tem uma coisa, essa aqui dá pra encantar? Porque se der... Unstable, Blast Protection,
Página 1, cadê 2? Holding. Parece que não, hein? Holding. Eu acho que não. Mas será que dá pra encantar, mas ele não fala que dá? A gente pode testar isso, né, velho? Lembra como é que faz holding? É chesterino? É 64 chests, cara. E dá pra craftar mais 64, nice. Vamos tentar então, esses. Tchaching! Feitos. É isso, e tem que pegar um pouco de lápis azul também, né? E um Book and Quill, um Book and Shoulders, conhecido como também. Já tem bastante lápis azul aqui, então foi inútil isso, mas... Holding 4, custa 25. Oh, yes. Pior que eu tava querendo bastante mais espaço aqui, porque tava ficando... Tá ligado? Tava ficando meio socoroco. Cadê a porra do meu... Aqui, achei. Que isso, meu filho? Calma. Precisamos de 28 níveis, então, hein, galera? Vocês já viram fazer isso mil vezes, né? Deve parar de gravar pra fazer isso, mas tudo bem. Tá, holding 4. Agora vamos ver se dá, né? Upsie! Esse aqui não dá. Oh, esse aqui também não. Parece que não dá, não. Só esse aqui que dava, né? Só esse aqui que dava, mas a gente já colocou. Então parece que a nossa melhor opção possível é o storage bag do Cyclic. Então, tudo bem, né, velho? Sem problemas. Eu craftei um a mais aqui, né? Bagulhete a mais, mas não tem nenhum problema. Então é isso, vamos aposentar nosso mochilão e começar a usar a mochilinha do Cyclic, né, velho? Começar a usar a mochilinha do Cyclic. Quer saber? Eu acho que é uma boa ideia, na verdade, fazer uma coisa muito, muito supimpinha aqui, velho. Eu guardei um monte de coisa aqui, inclusive, ó. Mas o que eu quero fazer é essa peripécia aqui, ó. Ó, calma. Tá meio complexo. Quero pôr tudo de volta no meu inventário, dessas baboseiras. Ok. Agora eu quero colocar dentro do mochilão essas baboseiras. Essas que eu acabei de pôr de volta no meu inventário, beleza? Beleza. Agora eu quero tirar tudo que tá daqui. Beleza? E pôr nessa mochila daqui, ó. Faz sentido? Fuck. Eu acho que faz todo o sentido do mundo. Eu vou colocar um mochilão aqui dentro também. Curtiram? Faz sentido, né? Faz sentido. E agora eu vou transferir tudo pro mochilo... Pra mochila do Cyclic. Olha só, tinha uma quest de algum item. Que eu não tinha pego no inventário. Que talvez seja nova, né? Tem isso também. Pode ser só uma quest nova. Então vou botar tudo aqui, entendeu? Porque essa mochila é maior, né? Então, obviamente, vai ser melhor a gente usar ela. Será que é maior? Começando a parecer que é minha... Não, na verdade é maior, sim. Tava com um espaço antes, né? Agora nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 a mais. Então a gente ganhou 5 espaços a mais só. Isso, na verdade, 6, né? Porque eu coloquei a mochila a mais. Uma coisa chata é que não dá pra dar um Rzão aqui, tá ligado? Uma bolinha do mouse pra organizar automático. Isso é meio cringe, mas tudo bem. Tudo bem. Então eu coloquei uma mochila dentro da mochila dentro da mochila. Vocês viram, né? Da hora, né? Aí dentro desse mochilão eu vou colocar essa mochila aqui, ó. Da hora, na verdade não tem utilidade pra isso não. Vou colocar esse aqui, aposentar, né, boy? Pay. Dentro do mochilão tem essas merdas e a gente pode colocar mochilas dentro de mochilas, deixando de modos diferentes, que é bem engraçado, né? Então tem isso. Beleza, nice. Temos uma mochila melhor, que eu gosto bastante. O que eu gosto bastante. Ok, galera, bagunça de mochilas, mas agora eu já consegui. Tá, então vamos pegar as outras coisas que faltam aqui. Que era de fazer essa merda. Nossa, ganhei outro bumerangue, hein? Que bosta. O que mais que falta? Tem umas coisas a mais aqui. Tem do Magnifying Glass, né? Que era do AgriCraft. Verdade. Não tinha AgriCraft no Light, eu que tinha adicionado, né? Tem isso. E aí temos de Exploration, que era de fazer esses upgrades, o que é muito legal. E é isso. Agora eu acho que falta a gente fazer a cozinha de novo só. Então vou pegar. Então, refiz aqui as coisas de cozinha. Então temos mais os rewards pra pegarmos. Tive que recraftar algumas coisas, porque, tipo, Preservation Chamber Ice Unit pra pegar e ter quebrar minha geladeira e dropar um monte de item no chão, cara. Eu achei menos trabalho eu simplesmente refazer, tá ligado? Toaster tudo bem quebrar, não tem nada dentro. Calma, Jar também, eu só quebrei, pus no meu inventário. Esse livro eu tive que recraftar também. Meio bosta, por causa que eu só tenho o nível máximo, né, que a quest me dá. Que é esse aqui. A quest passada me deu, no caso, né, esse aqui. Mas ele não contava. Tá, então temos um monte de rewards que nós ganhamos aqui. Que a gente pode dar uma bizoiada, né, velho? Como é que são, como é que funciona. Temos as comidas novas também, which is very nice. Deixa eu guardar as coisas mais inúteis aqui, tipo Arrow Witch. Temos Spawn Creeper Sentinel, what the fuck? Vou guardar aqui.
Temos um Potion of Fire Resistance, Iron Brew, comida, temos açúcar também. Várias coisinhas legais que nós ganhamos, hein? Explosive Arrow, Honey Soy Ribs, isso aqui é comida, vai lá pra cozinha então. Temos uma arminha idiota aqui do Fishes on Dead Rising. Temos leite, vou botar na cozinha também, né? O que mais? Anvil Backpack. Tinha que ser do Stupid Things, né, mano? Que porra é essa? É uma anvil que tá nas suas costas. Dá pra tu usar de algum jeito? Weighs down the wearer. Nossa senhora. Ah, entendi. Você pode pular em cima de entidades pra... Olha só, Control mostra o craft. Que estranho. Será que você é só do Stupid Things? É interessante a adição. Mas é, você fica pesado. Parece que tô andando mais devagar, né? E quando tu cai nos inimigos, tu dá dano. Parece que é isso. Que coisa estúpida. É, eu tava mais devagar, parece. É, sim, tava assim. Da hora, hein? Da hora, boy. Vamos guardar aqui essas merdas. Temos... O que mais? Ring of Summoning, usado no Mortar do Between Lands aqui. Interessante. Advanced Hook Launchers, não sei o que é, um novo mod. Advanced Hook Launchers. Caralho, é um mod de... De míssil, parece? Ou de jogar hooks longe? Estranho, vai ver pra movimentação no early game, não sei. Tem umas comidas novas aqui pra comer também. Mob Soup. Que loucura, Iron Brew. Temos o ICBM, acho que é um mod novo também, não tinha antes. Que é um mod de míssil. Esse sim é um mod de míssil, esse que eu conheço. Então dá pra jogar umas granadinhas loucas. A gente ganhou 3 granadas de... Sharpnel, que é... Estilhaço, né? Granadas que se estilhaçam e joga longe as coisas. Vamos jogar uma. Eita, pô, ela cai pra baixo. Achei que você jogava num arco, mas tudo bem. Que susto, eu achei que isso ia jogar fogo na minha floresta inteira. Mas tudo bem. Tudo bem. Acontece, né? Então temos uma granada cabulosa aqui. Cabulosa. O que mais? Ganhamos um mob Imprisonment Tool, que é daorinha. É aquele negócio de guardar mobs dentro, só que ele precisa de um Gash Tear. Por isso que eu tava usando Golden Lasso, porque é mais barato, né? Gash Tear é meio carinho. Não gosto de usar não, boy. Não gosto. Vamos jogar essas tools aqui, né? Ganhamos um Mad Batter, que é do Dungeon Tactics. Mountain Demon Metal Bucket, do Extra Utilis. Não sei que diabo que é isso. Vou jogar fora esse outro book que a gente ganhou. E temos uns bagulhos aqui de um mod de... também tive que craftar pra uma quest isso aqui, ó. São explosivos que mineram pra gente. Ou seja, ele não vai destruir os blocos que tem embaixo. Vamos jogar isso num lugar mais longe. Pra gente dar uma olhada como é que é. Deixa eu dormir rapidamente. Rapidamente. E a gente já testa isso. Eu acho que esse episódio tá sendo meio idiota, eu não sei. Espero que você esteja gostando de explorar essas coisas de mods novos. Olha só, galera. Vem aqui bem pra longe, ó. Tei. Fiz uma bagunça de água, hein. Deveria ter feito isso. Daorinha esse FLN, mas mais útil no early game, né? Como quase tudo que a gente tá vendo. Que mais? Tem um mod aqui de fazer navio, cara. Nunca nem vi. Deixa eu ver o que é essa hatch também. What the f... Meu Deus do céu. É uma hatch 2x2. Faz um barulho desgraçado quando tá abrindo e fechando. Brr. Não gostei, mas tudo bem, né? Temos mais boomerang. Brr. Acho que eu já tinha esse aqui na minha... sei lá. Mas não vou levar isso não, porque como a gente viu, causa tipo 2 de dano, tá ligado? Vamos ver o que, esses black markets nos dão. 2000 moedas, Anvil Grenade e Demonic Pickaxe Head. Ok, então, né? Anti-Radiation Strongbox. Ele dá várias coisas do mod Nuclear Craft. Isso é muito bom. Isso é muito bom, gostei. Então, beleza. Vamos dar uma olhada como é que funciona esse mod de fazer navio, então. Rapidex, eu acho, né, boys? Vamos dar uma... Radiation Badge. Interessante isso aqui. Vamos colocar no lugar dessa Invisibility Cloak, que é mó inútil até onde eu vi. Isso aqui mostra pra gente quanto que a gente tem de radiação. Entendi. Funciona a cada... A cada 25 reds de radiação detectados, até o máximo 250. Interessante, então tem radiação pra se preocupar agora que a gente tem esse mod, beleza? Existe isso. Olha só, Golden Carrot dá... diminui a radiação, interessante. Temos Red Away também, que tira 300 de radiação. Da hora, a gente tem que se preocupar um pouquinho com isso. Não muito. Opa, eu joguei esse aqui? Joguei não, né?
Deixa eu guardar essas outras. Beleza, galera. Vim aqui num mar bem cabuloso, bem longe aqui, ó, da nossa casa. Estamos a uma quantidade cabulosa de blocos. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Casa on. Estamos a 600 blocos. Na verdade, não é porra nenhuma demais. Tá, então vamos fazer nosso barquinho aqui. Pelo que eu entendi, você coloca... É que eu nunca vi esse mod na minha vida, beleza? Ó. Coloca uma cadeirinha. Coloca um air balloon em cima. Ou será que não? Será que eu tenho que fazer o bagulho de... De madeira? Talvez. Ainda bem que eu tenho madeira aqui, ó. Ops. Meu Dankru Nururu. Parece que eu só tenho madeira... Na Twilight. Vai ela, então. Mas acho que... É, é o que eu mais tenho mesmo. Vamos fazer, então, assim. Pimba. Opa. Não posso segurar shift por algum motivo nessa porra. Vou fazer um barquinho bem basicão. Mas bem basicão mesmo. Eu acho que ele é tipo um barco multibloco, tá ligado? Que tu faz. Tu constrói como tu quiser. Então coloquei o meu lugar de passageiro. Chips, helm, o que isso aqui faz? Opa, ah, é onde eu controlo. Entendi. É o timão, eu acho que chama. Ship status not assembled. Interessante. Vamos colocar o nome, vamos colocar o nome. Slice of life. Quem tem referência? Só os mitos entenderão. Agora colocamos um air balloonero, que eu acho que é pra ser o sanguinator do meu face. Cadê o meu bagulho de craftar portátil? Não trouxe. A gente pode usar isso aqui, no entanto, ó. O nosso controle remoto desse sistema. Que é interessante. Ó, fiz 64 madeira aqui. Que diabo eu quero fazer? É isso aqui, ó. Uma fence. Só de zoas. Vai ficar bonitinho, vocês vão ver. Não sei porque que eu tô me dedicando pra fazer esse barco idiota. Mas olha. Fuckerino. Aumentar um pouquinho de tamanho pra não ficar estranho. Um 5x5, talvez. Ok, eu podia ter usado building gadgets, aliás, né? Pra fazer isso. Vamos colocar no centro. Será que tem que ficar fora da... Da água? Tipo, tem que ficar... Sem encostar num bloco legal, flutuando na água, quer dizer. Opa. Fuck, eu odeio quando eu deixo a água... Ah, caralho. Quando eu deixo a água assim, cara. Se foda. Beleza, vamos colocar aqui o nosso Sagunator bem no centro. O nosso Siririquilo Siririguela aqui. Da hora, boy. Eu acho que eu posso pôr isso aqui mais pra cá, na verdade, ó. Porque seriamente se usa isso aqui em pé, né? Eu acho. Tá, então agora a gente pode colocar nosso Air Balloon, que eu acho que é o que faz o barco, o vento mover o barco, né? Vou colocar no hover mode aqui. Aqui fica melhor. Tchatching. Tem outra coisa bem dada no Kenyo, que é meio bosta. E um Steam Engine, que eu acho que pode fazer o barco andar também com energia de carvão. Vou colocar isso aqui, eu presumo. Not assembled. Assemble ship. Ok. Uhul. Então a gente deu assemble. Beleza. Agora... O jogo crasha. Que da hora, mano. Ok, galera, graças a Deus, é um crash que só te joga de fora do mundo, não do modpack, senão demorar um ano pra abrir. Tá, eu acho que eu entendi, porque olha só. Quando a gente tá na quest aqui, ele avisa pra gente, se não me engano, olha só. Cadê o The Vinky Ships? The Vinky? Onde é que ficava essa porra mesmo que eu não tô nem lembrando, mano? Eu vou chorar! Aqui, ó. Ah, a gente tem que fazer 16 air balloon, aliás, hein? Não é só um não, boy. Mas olha só. Saindo do menu, depois de dar assemble, vai resultar num crash. Da hora, hein? Tá, então faltou fazer air balloon, velho. Bruh, depois eu faço isso. Eu espero que funcione. Só que isso aqui, ó. Vamos dar assemble. E agora a gente dá mount. Olha só. Não entendi, foi porra nenhuma, mas tudo bem. Como é que eu... Do dismount. Oh, meu Deus. Como é que eu desfaço meu navio, meu senhor?
Mas eu achei da hora até. Nossa senhora. Ok, galera, demorei bastante tempo pra descobrir isso. Mas existe uma tecla. Olha isso, o que que tá... Mano do céu. Mas olha, se a gente clicar no botão direito aqui, a gente pode apertar K. E agora sim a gente tá na... Bagulho do... Ah, pode dar align de novo. Ah, interessante, hein? Eu tentei sair desse buraco de água que aconteceu, mas... Não deu, tá ligado? Mas tudo bem, align. E a gente pode dar dissemble. E agora voltou ao normal. Legal, caralho. Então é assim que funciona. Nunca dê assemble e sai do menu. Se tu der assemble, dá mount antes. Beleza? Que aí não dá problema mais. Até onde eu entendi. Aí tu pode dar shift pra dismount, vai dar tudo de boa. Porque agora é uma entidade correta isso aqui. E não buga. Então K. É K que faz o bagulho. Meu Deus, pera aí que eu acho que... Eu fiz merda. Aqui um pouco pra frente. Aí agora aperta o K, align de sempre. Aí, viu? Que agora sim ele tá... sem deixar aquele buraco na água, né? Complicado. Modzinho complicado, hein, boy? Modzinho complicado, mas interessante. Pelo que eu entendi, é bom de fazer o navio flutuando em cima da... Tipo, um bloco acima da água. Pra quando ele for criado de fato, né? For assembled. Ele não deixar um buracão na água que nem tava antes. Interessante. Galera... Pum, pum. Agora sim, porra. Fiz flutuando o bagulho e coloquei coal aqui na engine. Beleza? Então agora acho que dá. Oh, oh, oh. A gente precisa de coal, por causa que esses airballoons não são suficientes, eu acho. Opa, tem um bug de gráfico aqui. Não são suficientes pra levar a gente no vento. Só um, né? Acho que a gente precisa de uns 16, como aquela quest sugeria. Mas, caralho, olha que da hora. A gente tá no barquinho, mano. Tudo bem que o FPS caiu pra caralho por algum motivo. Talvez porque tá girando o mundo, né? Apesar de que eu já vim por essas bandas, só não tá girando o mundo porra nenhuma, na verdade. Mas, da hora, caralho. Muito da hora, mano. Eu posso vir pra cá também, pro meu... passenger seat. Parece que ele é um lugar separado de quem fica em pé aqui, né? Fica sentado, mas fica em pé ao mesmo tempo, né? A gente controla com W, aliás, pra ir pra frente, esquerda e direita, A e D. Olha que da hora, ele tem até um... E ele é mais, bem mais rápido que um Bolt normal, parece. Eu não sei, eu não tô lembrado qual é a velocidade de um Bolt normal. Eita, tá travando. E se a gente bater com tudo aqui na... Opa, Gangnam Styles. Beleza, que porra de... Que é aquele portal ali? Isso é muito diferente. What the fuck is... Opa, Gangnam Styles? É do Tomcraft. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Caralho, moleque, que medo. Ai, que medo dos mobs, que medo dos mobs, meu Deus. São Dark Knights do... Crimson Knights do Tomcraft. Eita porra, eu tomei weakness. Deixa eu ver se um esqueleto me ajudar. É, tá achando que é o quê, seus filhos da puta? Tá achando que é o quê? Tá achando que é o quê, meus amigos, hã? Aham, hã? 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 Vocês não estão parando contra mim, não, filho. Vocês acham que vocês têm... Vocês têm vida, hein? Eu tenho dano. Eu tenho dano, rapaz. Ih, eu tô sem... bagulho. Que? What the fuck? Porque eu tinha morrido, mas foi meu esqueleto, lol. Caralho, rapaz. Eu tinha que ter trazido... Eu tinha que ter trazido umas arrows, né? Tem isso. Ai, cara, que som alto da porra, moleque. Que isso, meu filho? Meu filho, calm moment, mano. Os caras lançam as magias desgraçadas, hein. Pode esse knockback que eles dão também. Pronto, filho da mãe. E o portal fechou, pô. Eu queria entrar nele, ver o que acontecia, velho. Caralho, moleque. Foda, velho, foda. Beleza, vamos de volta pra nossa aventurinha. Isso aqui, Crimson Cult Hood. Hood, no caso. Não dá pra craftar. Mas dá pra eu botar, ó, que estileira. E uma puta estileira! Betalanina vai dar o efeito da coceira. Sobe, sobe, mais uma, vamos, não pode parar. Corre pra paralela, mas volta pra ajudar. Olha só, que daorinha, rapaz. Que daorinha, hein? Estamos viajando. Somos viajantes. Opa! Meio difícil controlar isso ao contrário, né? Enquanto me vendo de frente. É que eu tô a fim de tirar uns screenshots supimpinhas
para a thumbnail do vídeo, né, rapaziada? A thumbnail do vídeo. E falando em vídeo, eu acho que tá na hora de parar já. Já gravei muito tempo, já deve ter passado dos 45 minutos, 50 talvez. Então é isso aí, velho. Espero que vocês tenham gostado desses crafts estranhos, dessa exploração de novos mods. Episódio que vem, a gente começa alguma coisa mais interessante, beleza? Então é isso aí, velho. Falou, galera. Até mais. Até a próxima. Fui!